É importante e é possível que você, que atua em favor de executados, tá? Principalmente em empresa, é possível que você informe ao processo qual é a conta que você quer que seja feita a pesquisa do Cisbajude. Como assim, professor? Imagina que você advoga para uma empresa. A empresa já foi condenada. Você sabe que mais cedo ou mais tarde pode vir uma penhora no Cisbajude. Só que essa penhora no Cisbajude, ela vai atingir todas as contas da empresa, incluindo a conta que ela usa para pagar fornecedor, a conta que ela usa para pagar salário. E se isso acontecer, vai ser um problema muito grande prático para o funcionamento da empresa. Então, o que que você pode se adiantar? Fala assim para a empresa: vamos abrir uma conta, que vai ser a conta do Cisbajude, e deixar o dinheiro lá. E aí eu vou informar o processo, para quando o juiz for fazer o Cisbajude, ele faz naquela conta e ele não trava o funcionamento da empresa. Muitas empresas grandes já fazem isso. Empresas que têm muita demanda já fazem isso. Só que tem um detalhe: se você informar uma conta e essa conta, quando o juiz tentar penhorar, ela tiver zerada ou sem saldo, isso vai caracterizar má-fé e o juiz vai impor litigância de má fé. Então você só faça isso se a empresa para a qual você advoga for organizada o suficiente para sempre estar deixando dinheiro nessa conta. Com isso, você evita bloqueio de outras contas que acabam atrapalhando o funcionamento da empresa, tá bom? Olha, se a empresa informa essa conta não tem dinheiro, o que que o juiz faz? Aplica a pena por litigância de má fé e já faz o Cisbajude em todas as outras contas, tá bom? É assim que funciona. É importante que você saiba disso.